Fala, meu mano, tá por onde? Olhando lá, ô coisa, pra me pegar. Pegou o brusão, pai? Então, pai, tô saindo de casa pra nós meter o pé. Começando a gravação aí, ó, treinamento. Como que a Cidade de Deus foi feita com a palavra que o clube nunca fez cinema? Era só assim, filho. A mulher preparava a molecada, ação. O moleque entrava na cena, que tinha um chave. Esse dia eu vi tua parada na TV, fechada. Não era melhor, tipo assim, eu... Traguei no esporte. Aí, ó, o Schmidt gravando... Gravando a parte dele do clipe aí, ó. Igual o filme, mano. Braba, lá. Tá brabo, hein? Mano, fiquei resfriado do nada. Porra. Tô na gravação aqui. Bola pra cima, Marco. Manda arrepender. Não joga a vida no chão, entendeu? Ela não pode. Ó, rapaziada aí, rouba aí, ó. Ela não pode, você entendeu? Secreto. Calma, calma, Smith. Quem tá mandando lá? Já tá nervoso, galera, as contas dele. Senão ele vai ficar. Aí, imagina eu num arcanjo. Não, 14 vezes apanhando de verdade. Imagina num arcanjo. 14 vezes. Tá até gravado. Alô? Vamos começar a entrar agora na parte da ação, hein? Ó,
Rapaziada já tá aí. Caralho, tirou onda, tia. Porra, muito bom. Geral se preparando. Mano, Sutra da câmera. Vai limpando ali, ver o que que tem, pra poder deixar limpinho pra gente se adiantar. Isso aí. Valeu, fica ligado aí, ó. Daqui a pouco vou postar tudo pra rapaziada ver como é que ficou o clipe aí. É nóis, Sutra! É nóis. Clipizada, aí, ó, clipizada, 2000. Aquele pique, é hoje, ó. Hoje bombou sinistro. Versão brasileira, Herbert Richard. Vai pra lá também. Chega aí, vem cá, você quer. Clipe lá do caralho, mano. MC Smith Jackson. Vai lá. Sim, sim, sim. Vamos começar agora. Sutra. Ah, ele liga ele que eles param. Foi lá, ele. Clipezada hoje, ó. Clipezada na pista. Aí, tira uma foto. Vem, rapaziada. Vem aí, clipezão 2020. Carro bicho, hein? Mais tocado das comunidades. Ai, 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 ai. Estaquei no carro, sim, bicho. Mano, esse suco aqui, velho. Bombou sinistro. Esse suco aqui, ó. O bagulho tá doido, que pisada. Que pisada aí, ó. Pisada, porra. E aí, boca, porra! Ele vai fazer a volta contigo em cima aí. Você não vai sair daí. Você vai ficar. Boquinha participou aquele pique, ele vindo aí, ó. Meio cansado. Eu vou botar alguma cena, mas eu vou botar a música. Aquele pique. Vamos pra cima. Bastidores. Vai! Eu faço o efeito. Mas tem cena que não tá. Entendeu? O carro enquadrado. Porque aí você pega realmente. É isso que eu queria. Papo reto. Já enquadrado. Porque eu já tô com a cena de vocês saindo, vocês aqui. Depois é só eu cortar, mano. Já manobrou e botei. Oi, Mitch! Eita! E rapaziada, aí ó, a gravação tá rolando ainda aí, ó. Rapaziada, vem aí, clipezão 2000, carro bicho, hein, mais tocado nas comunidades, ai, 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 ai.
saudade. Vamos pro morim da planta Jesus. Ninguém leva nada da terra. Esse é nada do pecado, é a morte, o morrer como o melhor prêmio da terra. Vamos pro morim da planta Jesus. E ninguém leva nada da terra. O salário do pecado é a morte, o morrer como o melhor prêmio da terra. Vamos pro morim da planta Jesus. E ninguém leva nada da terra. O salário do pecado é a morte, o morrer como o melhor prêmio da terra. Da pé é o Goldinho do PH. Se liga no meu corpo, eu não tô passando mal. Eu não esqueço do Dedê e do meu mano Vital. Que o bagulho aqui tá doido, vou dizer, vou até que foi com Zé. Com muito amor e carinho, que o bagulho aqui tá doido. Eu falo realidade, forte abraço aí pro Gilmar. Forte abraço aí para o Márcio. Mas se liga no meu corpo, não tô de novo. Ai, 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 ai
Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. De dia nós rouba, a noite nós mete. Senta, pode, usa o 5-7. Senta, pode, usa o 5-7. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 ai. Hoje com você, você gostar de PDF, você gostar de PDF, você gostar de PDF, você cheguei da pista agora, não para do meu lado. Não entra nesse carro que ele é roubado. Eu sou um 5-7, você não é bandida. Então eu não quero que quer me dar. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Quero acabar com a sua vida. Ela falou que quer me dar, que não quer saber disso. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Hoje bombou sinistro, ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Você ai, ai, hoje bombou sinistro. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. De dia nós rouba, a noite nós mete. Senta, pode, usa o 5-7. Senta, pode, usa o 5-7. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Você não é bandida, então eu não quero acabar com a sua vida. Ela falou que
isso. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Cheguei da pista agora, então para do meu lado. Não entra nesse carro que ele é roubado. Ritmo de ouro, você não é bandido. Então eu não quero acabar com a sua vida. Era falando que quer me dar, que não quer saber disso. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. De dia nós rouba, a noite nós mete. Senta, pode. Usa o 5-7, senta, pode, usa o 5-7. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Você não sai do PDM, você não sai do PDM, você não sai do PDM. Cheguei da pista agora, não para do meu lado. Não entra nesse carro que ele é roubado. Eu sou um 5-7, você não é bandida. Então eu não quero acabar com a sua vida. Ela falou que quer me dar, que não quer saber disso. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, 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 hoje bombou sinistro. De dia nós rouba, a noite nós mete. Senta, pode, usa o 5-7. Senta, pode, usa o 5-7. Ai, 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 te taquei no carro, bicho. Ai, ai, ai.